Gigantes, olha aqui. Entrou agora. A vitória maiúscula de Marcelo e Rodrigo Reis. Valeu. Colocado o Alves 118, o Alves com o Bidu. Força a Lamborghini empurra. Completa a terceira colocação com duas voltas a menos. Com relação ao Vitor, a quarta colocação, o Tubarão. Com o Fred Pascoal, o Tião de Andrade e o Chico Bueno. O terceiro da equipe Tubarão é o quarto carro da classe de três, quatro de peça. Perdida nesta hora. A quinta colocação. Outro carro para Tubarão, o voo 50, com Lauche, Ivano, Vargas e Frente Pascoal. Esse carro vence a classe TS, então parabéns à vitória da TS para a Tubarão. Descendo um pouquinho mais aqui. O único tricampeão das 6 horas de Macoré. Parabéns, Lilian 99, 2017, 2021 e 2024. Conta para nós como é que foi as duas tocadas. JP Rodrigues, ocuparam aí a sexta colocação no final da Copa, o sétimo da geral. O Festa dos Vapores, Érico Postal, Jeff Tube e Gilberto Matalosso. Fazem um excelente prova e vencem a classe T1 e T2. Sim, faz parte. Sétimo na geral. Em oitavo, outro trio extremamente competente. Legal, Marcelão. Marcelo, motor impecável. Eduardo Lázaro, 6 horas de mal. Pode, esse ano foi mais tranquilo. Aquele ano foi mais tranquilo. Aquele ano foi mais tranquilo. Na classe Turismo Light. E colocam o carro deles. Olha que é um carro da Light à frente de vários carros bem mais fortes. Excelente resultado ao time chefiado, certamente pelo mais experiente, o Marco Pinto. Na nona colocação, outros valentes, uma dupla muito homogênea, estoque muito. Luiz Sérgio Senna e Thiago Bosco, o golzinho 97. Eles chegam no primeiro TR, eles estão em duas classes, TL e TR, que é a prioridade. Isso aí, Rodrigo Marcelo.